Passa na televisão? Furou!
partida. Ó, o goleiro. A bola é pesada. É ruim. É bem diferente daquela de campo, né? Até pra chutar, né? A bola é difícil de pegar. Depois é nós. São quantos times? Eu não sei. Quatro? Nove times? Nove jogos cada goleiro. Nove jogos cada goleiro. E depois, quem faz a decisão? Defesa. Boa defesa. Eu queria jogar naquele gol. Só um reversão. Jogar a próxima? Jogou sem pensar agora. Oh!
Tomaram um gol de graça, cara. Tão vivo? Eu tenho 4 e tenho 1 de 5. Ui, quase que acerta. Tá arriscando de longe. Pra quem? Aquele gol foi de perto. Opa! Na cabeça. Aê! Que bola pesada, né, cara? Bola bem pesada. A bola tem que ser pesada de futsal. A bola pesada é boa. Agora. É. Ô, goleiro. O goleiro é bom, né? Porque ele treinou com nós. Ó, o destaque, né? Ah, pois é, o João tá lá atrás, né? Mas o João tá ali. Não vai acabar?
Deve estar faltando um minuto, mais ou menos. Ainda vai demorar, ainda tá em 5. O chute está sendo bonito. Ele não leva nenhum. Que tivesse ainda no primeiro. Aê! Fica um atrás, Olha o contra-ataque. Valeu. Opa! Opa! Dá um espaço bonito aí. Thank you.
Tio, antes, irmão. Tira a calção. Fala qualquer coisa. Trabalheiro, cara. Tá querendo virar uma barreira. Na verdade, eu tenho
Bom. Isso foi planejado. Opa! Da minha ensaiada. Não pode falar isso. Esse daqui era meu pé, foi tudo. O João não pode jogar de zagueiro. A melhor posição dele é aquele meio de campo que faz o toque, mas toca bem. Toca bem. Já trocou lá, né? Ah, mas eu estou diminuindo o tempo a cada partida. É perigoso. Também aquele alemão corre lá no começo e vai no final do campo. Opa!